meus manequins. Agora, aqui na passarela, Léo Maia vai mostrar pra gente. Eu não tô mané assim, não, velho. Acredito que o Jair, quando eu te convidou, também não sabia. Vocês estão ganhando, gostei. Gostou desse negócio, né? Gostei desse negócio. Vamos fazer então toda quarta. Bora! Excelente é bom. Aí eu chamo o Ricardo Silva, que já fez o Jair Rodrigues também. O Simonal já é. Mas ó, me conta aí, como começou essa coleção de pijama? Do desejo de não dormir pelado, né? Eu sou, na real, mesmo, muito criança, velho. Acho que eu tenho a meio síndrome do Peter Pan, assim, de não querer crescer, sabe? Né? Acho que o mundo é tão maluco, tão... Eu pensei que isso as pessoas esperavam de mim. Sério? É. Porque, assim, eu vejo você desde o mágico. Todo dia, assim, como você cresceu? Eu tô com 42 anos, né? Se eu entrasse na sala, você ia ficar mais espantado. Eu sou neto. E aí, acho que veio meio disso, assim. Então, a minha casa é cheia de bonecos, de coisas de colecionador, de desenho animado. E pijama é uma coisa que eu gosto muito, porque... É uma roupa que a gente fica à vontade, né? Se eu pudesse, não. Um dia eu vou ter a tranquilidade, quer dizer, hoje eu já sou um pouco mais abusado nisso, mas de mostrar para as pessoas que a gente pode sair na rua do jeito que a gente quiser, sem as pessoas julgarem ou falarem que... Não, mas isso é um pijama. Mas tá na moda, tá super na moda. De pijama? Pois é, já tá mais. E eu tenho meio essa pegada, assim. Eu quero aos poucos. Na Europa já tá rolando muito isso, das pessoas andarem de pijama e usar como uma. Eles chamam de lazy wear, né? Que é uma roupa tranquila, né? Uma roupa da preguiça. Sim. E aí eu sou um cara sussa, tranquilo. Óbvio, tem uns momentos que eu quero paetê, que eu quero... tem momentos que eu quero pijaminha e tal. E aí eu tenho uma coleção, tipo, com mais de 50 pijamas. Legal. E qual que é o... Mais ou menos nessa pegada aqui, ó. Personagens diversos. Mas você usa todos, ou você gosta? Todos. Eu tenho até uma hashtag, quem quiser, inclusive, usar. Uma hashtag que chama Meu Pijama e Eu. Eu tiro a foto dos meus pijamas e vou postando. E aí algumas pessoas já estão aderindo à moda e estão expondo seus pijamas. Quem quiser, só postar a hashtag que a gente compartilha os pijamas aí. Se você tirou foto de todos nós de pijama, compartilha aí, põe... Ah, é, bota aí. Quarto de músico, hashtag quarto de músico, sim. Hashtag meu pijama e eu. Nossos pijamas e nós. Pode ser. Aí, qual que é o seu Instagram? Meu Instagram é Thiago Bravanel, sem H. Twitter, Facebook também. Thiago Bravanel. JR? JR. Não é JR. JR. Oficial. Oficial. JR. J. R. Ah, tá. É, bem mais JR. E o seu Robson Nunes Oficial no Facebook, como é que se diz? Roubaram minha página.
Desgraçado, você é verdade. Você é desse gênero, Oliveira. Pô, nunca uso, cara. E aí roubaram. O cara falou, quis me expor aqui, mandou, achou, sério isso, acredito? Mandou uma mensagem pra mim no celular assim, e aí, vamos negociar? Falei, beleza, eu pago pra você o que eu paguei pro Facebook. E, enfim, aí eu tô tentando recuperar a senha lá pra pegar minha conta. Mas o Instagram ainda é meu, é Robson Nunes Oficial. Massa. Léo? É o Maio Oficial pra tudo. É nóis. O meu é Jair Oliveira. Não tem oficial. É escrito, né? É. Falado também pode. Jair Oliveira. No Facebook, se botar Jairzinho, no Instagram também. Tem um rapper holandês chamado Jairzinho no Facebook. O que ele canta? Lá, não dá pra fazer piores máquinas, gente. Esse é o teu holandês. Máquina de fazer piada. Esse é o teu holandês. Repete o teu holandês. Olha, pessoal da Holanda, vocês conhecem isso agora, entenderam tudo. Só você tem que achar que tem uma azeitona de baixo da boca. Cara, a língua. Sensacional, né? O Robson deve ser daqueles caras que chega, sei lá, chega nos Estados Unidos e fala eu queria comprar um direto. Eu estou com certeza. Eu fui na sua. Sai, mano, mostra pra ele como é que é na ZL, mano. Mostra pra ele. Boneco! Boneco! Parque aquático, perdi a porra da chave do armário. Você guarda toda a sua roupa. Vai só na sombra da piscina, deixa tudo no armário. Aquela coisinha eu deixei da bandejinha de comer, joguei no lixo e foi. E quem disse que eu lembrava qual era a chave em inglês? Please help. My. Chave! fui fazendo mímica, aí o cara perguntou o que tem lá dentro. Nessa hora. Aí eu fui tentando lembrar nome de coisas, e fui falando, aí ele acreditou. Aí eu peguei minhas coisas, graças a Deus, voltei, aí tô andando assim, e o cara vira e falou assim. Brasil é penta, o cara era funcionário brasileiro. Gente, Brasil me sacaneou, cara. Caramba, vamos jogar mais uma aqui, né? Vamos. Eu tô querendo culpado, qualquer coisa eles olham pra mim aqui. Você tá de amarelo.